pode, quem não pode se sacode. Na beira da piscina, mulherada desce e sobe. Galera, aumenta o som quando desse arrocha o sertanejo. Meu corpo tá fervendo, tô cheio de desejo. Quem pode, pode, quem não pode se sacode. Na beira da piscina, mulherada desce e sobe. Galera, aumenta o som quando desse arrocha o sertanejo. Meu corpo tá fervendo, tô cheio de desejo. Louco pra beijar, louco pra rochar. O dia todo, a noite inteira sem parar. Rapaz, olha como eu tô chique. Oh, boa tarde São Paulo, boa tarde Brasil, boa tarde para o nosso amigo Léo Poeta, o nosso amigo Arthur, daqui a pouco ele vai falar, surpresa no programa Humor Valente Show, né? Começando mais um programa, o segundo, né? O segundo programa Humor Valente Show, eu vou parar de falar, porque senão quando tiver no décimo, eu vou falar o décimo programa Humor Valente Show, aí fica sem graça, né? Aí perde a graça. Boa tarde para nossa amiga Andréa, a nossa amiga Janaína e a irmã da Janaína, irmã gêmea, né, que é a cara dela. Monique e Janaína. Boa tarde, Monique! Boa tarde. Então vamos começar o programa Humor Valente Show, hoje, quinta-feira. Pode falar a hora? 17 horas, né? Então é ao vivo e a cores, né? Ao vivo e a cores. Não pode, eu costumo falar no rádio, né? É, não tem um pi. Se errar, né? Então... Dane. Tá bom? Então vamos começar o programa Humor Valente Show nessa tarde de quinta-feira. Abrindo o programa, vem pra cá, meu amigo Léo Poeta! Eita, Valentim Souza! Boa tarde. Boa tarde, como é que tá as coisas? Tudo bem? Bom demais. Certinho que nem beijo de bode. Certinho que nem boca de bode? Beijo de bode. É. Fala aí, beijo de bode. Você come buchada de bode? Bom demais. Aquilo com cuscuzinho não tem quem aguente, né? Ave Maria, muito bom, viu? Léo Poeta, como passou de quinta-feira pra cá? Bom demais. Bom nosso demais. Programa estourando lá no YouTube. Olha como eu tô chique, né? Olha lá, Valentim todo cheio de camisão aí, mais bonito que laranja da roça. Vamos cantar, vamos? Bora, Léo Poeta. Léo Poeta, de novo ia falar na Onda FM. Léo Poeta na tvsinec.com.br. Humor Valente Show. É isso aí, repita, vai lá. Vamos que vamos. Solta o som. Vai, segura. O vaqueiro selando seu cavalo e a morena olhando na janela. Depois que ele arruma a sela, ela monta na garupa e desamalo. O sol no poente à tardezinha e as galinhas subindo no puleiro. Cabritos pulando no chiqueiro e do céu brilhando estrelinhas. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. Um jumento apitando na matina e o caboclo na enxada capinar. Um cachorro enganchado com a cadela e o menino tentando separar. Um galo cantando e na cozinha a menina girando um bambolê. Isso tudo no sertão a gente vê, basta apenas morar na fazendinha. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. Vaqueiro selando seu cavalo e a morena olhando na janela. Depois que ele arruma a sela, ela monta na garupa e desamalo. O sol no poente à tardezinha e as galinhas subindo no puleiro. Cabritos pulando no chiqueiro e do céu brilhando estrelinhas. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. O jumento apitando na matina e o caboclo na enxada capinar. O cachorro enganchado com a cadela e o menino tentando separar. O galo cantando e na cozinha a menina girando um bambolê. Isso tudo no sertão a gente vê, basta apenas morar na fazendinha. Que saudade, saudade do sertão, a saudade não sai do coração. Que saudade, saudade do sertão, a saudade.
sai do coração. Que saudade, saudade do sertão. A saudade não sai do coração. Que saudade, saudade do sertão. A saudade não sai do coração. Oh, rapaz, mas que presta coisa boa. Saudade de onde mesmo? Saudade do sertão. Saudade do sertão? Saudade do sertão, o nome dessa música. É, o sertão, dá uma saudade, né? Essa música eu fiz ela no final dos anos 90. Botei numa gaveta, larguei pra lá. Um dia eu peguei e falei, rapaz, eu vou arrumar esse trem. E ficou bom. Os anos 90? Final dos anos 90. Ah, quer que eu fique fazendo aqui, não sei o quê. Ô, Léo Poeta, quinta-feira você comentou, você tem umas 400 composições. Por aí, né? Umas 400 músicas. É, além dessa que está estourada aí com o Bozão de Forró, e outras. E outras. Eu já gravei 2 CDs. Essa música foi do primeiro CD que eu gravei. Foi em 2011. Teve a participação da minha filha. Na época ela tinha 11 anos, cantou umas 5 músicas comigo, canta lindamente, mas não quer saber de música. O negócio dela é faculdade, estudar. Não quer saber de música. Não quer. Eu não tenho lembrança se eu conhecia essa música. Não, você não conheceu. Essa daí não é daquele CD lá que você. Não, você tem o segundo CD que eu te dei. CD. Que foi em 2016. Que é que tem o Gibão de Vaqueiro. O Gibão de Vaqueiro. Que tá arrebentando tudo aí. Busão do Forró regravou e tá carregando o Léo Poeta Brasil afora com eles. Ai, que beleza. Se eu falar. Ontem, né? Ontem eu tive. No Teatro do Ator, que eu falei na última quinta-feira, né? E conheci aí a fera que vai entrar daqui a pouco. Grande, né? Artista. E convidei, e ele aceitou. E daqui a pouco ele vai mostrar o trabalho dele aqui. Pronto. Em primeira mão, né? Primeira mão. Olha, rapaz, isso tá é vendo? Bom. Quinta-feira nós trouxe Eu esqueci de falar, quinta-feira o Felipe, né? Lançou Felipe, o trabalho dele aqui Felipe na TV Costa. Celeste. Eu falei o Felipe Campos. Felipe Campo. Eu não sei onde arrumei o Campo. É Costa. Filipinho. Felipe Campos. Cantador Felipe Costa. Bom todo. Então ele lançou o trabalho dele aqui na TV Cinec, né? Primeiro trabalho dele. Parabéns, você está começando e agora tá chave de ouro, trazendo gente boa, gente nova que precisa de espaço na mídia. Não é fácil a gente apresentar o trabalho da gente e mostrar para as pessoas. E tá aí a TV Cinec, um movalente show, permitindo que pessoas incógnitas se tornem conhecidas e mostrem o seu talento. Ah, isso é bom. Isso é importante bom. Demais. Isso para mim é um privilégio, né? Porque assim, a gente está começando e trazendo pessoas junto, né? Precisa. Com talento também. Tem gente aí que está na mídia, que é um sucesso no Brasil em todinho. Esses caras não precisam, mas eles podem vir. Claro que pode, que eles são ótimos. São bons, mas vamos por exemplo, usar um exemplo, Alcimar Monteiro. O cara é maravilhoso. Ele pode vir, claro que ele pode ir onde ele quiser. Mas tem que ter espaço para quem não tem mídia. Vamos dar espaço para os outros. Parabéns, que tá, seu programa é maravilhoso. Obrigado. Vamos cantar mais? Bora. Amanhã, sexta-feira, estou lá na Onda FM, né? Amanhã, sexta-feira. Sou brega. Estou lá na cidade de Caeiras, na Onda FM, das 6 às 8 da manhã, das 6 às 7, com o programa Sou Brega, misturando tudo, fazendo uma feijoada. Fuzueira, só falta arrumar o chucar. Mas se eu arrumar o chucar, eu vou roubar o programa do meu amigo, né? Não, pode levar. Eu vou te emprestar um chucalho. Tá bom, então vamos cantar mais? Bora. Vamos, solta o som, Denise o Cabra. Solta o som, minha gente. Desses eu sonhei com uma palhoça, em uma roça muito limpa, bem cuidada. Com uma enxada eu saía capinando todo o mato, derrubando pra plantar uma roçada. A terra pronta, tudo limpo, bem cuidado. Eu animado, cantando muito contente. Cheguei em casa e guardei minha enxada, ajuntei a filharada pra ir plantar a semente. O dia nasce, a barragem anuncia um novo dia no cantar da passarada. O sertanejo vive tão preocupado que sonha até acordado com fartura e chuvarada. Roça plantada, pasto verde vai berrando, escamoçando muito gordo, bem tratado. Açude cheio, milho verde na varanda, e a dona da casa manda pegue mais lá no roçado. Tava sonhando e acordei, eu vi a seca de tristeza, eu chorei. Tava sonhando e acordei, a seca é grande, tá matando o que eu plantei. Tava sonhando e acordei, eu vi a seca de tristeza, eu chorei. Tava sonhando e acordei, a seca é grande, tá matando o que eu plantei.
dia desses eu sonhei com uma palhoça, em uma roça muito limpa, bem cuidada. Uma enxada eu saía capinando todo o mato, derrubando pra plantar uma roçada. A terra pronta, tudo limpo e bem cuidado, eu animado, cantando muito contente. Cheguei em casa e guardei minha enxada, ajuntei a filharada pra implantar a semente. O dia nasce, a barragem anuncia um novo dia no cantar da passarada. O sertanejo vive tão preocupado que sonha até acordado com fartura e chuvarada. Roça plantada, pasto verde, boi berrando, escamoçando muito gordo, bem tratado. Açude cheio, milho verde na varanda, e a dona da casa manda pegue mais lá no roçado. Tava sonhando e acordei, e vi a seca de tristeza, eu chorei. Tava sonhando e acordei, a seca é grande, tá matando o que eu plantei. Tava sonhando e acordei, eu vi a seca de tristeza, eu chorei. Tava sonhando e acordei, a seca é grande, tá matando o que eu plantei. Ainda bem que era um sonho, né? É um sonho. E foi um sonho mesmo. Aí é que coisa boa, bom demais, é bom demais, né? Viu? Ainda bem, foi um sonho de verdade. Foi, né? Um sonho. Um sonho mesmo. Eu, né, sonhei que eu chegava numa fazenda muito, muito verde, cheia de gado, de plantações, milho verde. Nossa, era tudo muito lindo, né? E aí, quando eu acordei, acendi a luz e fiz essa música, Sonho de Sertanejo. Que na verdade é mais um sonho, porque lá é uma seca danada nos sertões, né? É porque. É. É quase, quase não é natural, né? E aí eu botei o refrão. Tava sonhando e acordei, eu vi a seca de tristeza, eu chorei. Na verdade, não precisava nem estar dormindo, né? Pra ver a seca, né? É. A situação não tá mais assim mesmo, né? É sempre, né? É sempre. A chuva é escassa demais na região nordeste do país. E aí eu sonhei com essa fazenda, depois eu fiz essa música aí falando da riqueza na Mas assim, você acordou já... Levantei e fui fazer a música. Se eu te perguntar, quem compõe, né? Assim que fala? É, composição. Acorda, vai lá, escreve já tudo de uma vez? Na hora. Às vezes acontece de você fazer a música em 2, 3 minutos, 5 minutos. E às vezes você tem a ideia, aponta ela, depois desenvolve. Eu normalmente faço tudo de uma vez. A letra, a melodia, tudo. Já pego o violão ali, ajeito e vai embora. Caramba, eu tomava muita manguaça, né? Eu parei de tomar a manguaça em 2008, né? Aí eu digo, eu vou fazer alguma coisa. Aí foi, eu corri atrás da arte, né? Então, nós estamos em 2018. Aí eu fui escrever, eu comecei, não vou falar a minha idade, mas eu comecei de 1972 até 2008, né? Aí passei 2 anos escrevendo, gastei uns 3 ou 4 cadernos. Aí todo lugar que eu passei, eu sei lá, e tá tudo bonitinho, né? Você fez um release da sua vida. Eu fiz um negócio lá, eu fiz um trem lá, tá numa gaveta. Quem sabe não vai se ver algum dia, né? É autobiografia, né? Autobiografia em vida. Aí eu comecei em 2008, então comecei de 72 até 2008. Aliás, então, passei 2 anos. O grande Nietzsche disse... Infernizando a patroa. Ah, fala nisso. Mandar um boa tarde aí pra minha esposa, né, que tá assistindo. Se não chegar em casa, ela, né? Opa! E nossos meninos aí, o Afonso e o Ricardo, né? Cheira pras crianças aí. Pra Ricardo. Você, viu, comadre? É, de jeito qualquer hora vai vir cantar aqui. Ele viu o Felipe cantando, disse, eu vou lá ficou, também, ficou pai. Ficou contente. Disse que ia vir cantar. Você falou que você escreveu a sua história desde 72. Um filósofo alemão chamado Friedrich Nietzsche disse que todo livro é uma autobiografia do seu autor. Para não ficar para trás, você já fez a sua, não foi? Eu fiz o registro, né? Eu registrei lá a vida de um nordestino, né? Então tá aí, quem sabe, não vai se vir. Descansa um pouquinho, nós vamos chamar Maravilha. Aí um rapaz. Alô, galera. Aí, e daqui a pouco o Léo Poeta volta. Segura um pouquinho aí. Deixa eu ver aqui um negocinho, peraí. Vamos lá, aquela... diretamente de Sorocaba, deixa eu pegar aqui minha agenda, tá aqui um recadinho aqui que eu trouxe aqui. Olha um pedacinho de papel, depois eu arrumo um maior, que isso é muito pequeno. Janaína, cadê aquela música lá? Aquela? Ó. Será que eu levo jeito? Simbora, galera, vem pro forró com bonde sertanejo. Ela não larga eu, e eu não largo.
E quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Ela não larga eu. Larga eu, dona Lara. É, um boa tarde aí para nosso amigo mega produtor lá de Sorocaba, da cidade de Sorocaba, né? Lá na TV.com. E aí, quem tá tocando aí é o Bom de Sertanejo, Alex e Irã. Tá bom? Aquele abraço, meus queridos. Bom dia. E falar bom dia, boa tarde. Daqui um dia tá aqui em São Paulo, tá estourado aí no interior, viu? Daqui um dia estão aqui na capital paulista. Tá bom? É, e ontem, né? Ontem eu tive o prazer, que eu já falei, de conhecer o nosso amigo aí. Daqui a pouco ele fala o nome dele, que o nome dele é difícil. Eu não sei falar, não. É, meu português é só lá da Paraíba. É, outro foi a estreia aí do, é, do espetáculo, né? Uma Luz, lá no Teatro do Ator, ali na Praça Rússia, ali próximo à Consolação. E muito bacana, todo mundo nervoso, né? Com certeza. E tive o prazer de encontrar o nosso amigo Arthur. Vem pra cá! Vamos lá! Vem aqui! Boa tarde, dia, noite! Peraí, deixa eu ver se. Vai, vai lá, fala, fala aí. Alô, testando. Opa! Deu opa. Certo, deu certo. Opa, deu até um deu certo. Opa, deu certo, deu certo. Ah, como é que tá as foi. Coisas aí? Tudo bem? Tá tudo, tudo bem. Descansou de ontem pra cá um pouquinho? Foi, tô com o corpo um pouco doendo, mas. É, faz parte. Faz parte, faz né? Parte. Rapaz, é, muito obrigado aí por você ter aceitado o meu convite, né? Eu assisti lá o espetáculo, apesar que nós estávamos lá nos camarim, lá escondidos, lá para tentar se concentrar um pouco, mas dando uma espiadinha ali pela brecha da coxia. E um show de bola, viu? Parabéns. Meu, muito obrigado. Meia hora de show, foi meia hora, 30 minutos, 20 minutos. Foi meia hora de pocket. E foi a primeira vez que eu apresentava assim, né? É, digamos, solo, num lugar. Já apresentei com grupo. Você tem, é uma banda? Você tem uma banda? Como é que é esse negócio? Tem um grupo, né? É um grupo. Que faz parte, são quatro pessoas. Eu sou um dos integrantes, que é o Copanos. Tem também outros grupos teatrais também que eu participei já. Lá no Teatro do Ator mesmo, com um divertido passeio no mundo da dislexia. A gente fez algumas peças lá, agora sim. algumas peças, não. Algumas apresentações lá. E lá que eu conheci o Dom, lá eu conheci o Marcelo, o Cabral, né? Eu conheci você também ontem. Isso, ontem, nós se encontramos. Muito obrigado por essa oportunidade. Eu que agradeço, eu convidar você ontem, né? E hoje está aqui, né? Meu, hoje está aqui. Eu que agradeço aí você vinha abrir aqui. Abrir esse espaço para artistas independentes. O Léo mandou muito bem aqui com o trabalho dele. Muito parabéns pelo seu trabalho. Muito show. Essa é uma fera, viu? Eu convidei ele pra fazer parte aí desse projeto comigo e falou, que dia nós começa? Tá bom, então vamos cantar? Depois vamos nós começamos mais. Vamos cantar. Quer dizer, você, se eu for cantar, eu atrapalho tudo, então depois eu canto sozinho. Ótimo, vamos de Secos e Molhados. Secos e Molhados, então. Secos e Molhados. Então fica aí no molhado que eu vou pra cá. Obrigado. E pirilampos,
lá no fundo azul, na noite da floresta, a lua iluminou, a dança roda a festa. Vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem, vira, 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 homem, vira, vira. Ô, oh, rapaz! Eu pensei que tu ia virar um lobisomem. Tô louco, quase. Que coisa! Se você, se você, se eu for fazer isso. Deixa eu ver como é capotar aqui do outro lado. Isso aí eu fazia muito isso aí lá na Paraíba. Sabe de quê? Em cima daquela ruma de palha de mim. Se eu fosse fazer aqui, eu quebrava o pescoço. Não, mas eu acho que é tudo com tempo, né? Com não, a prática, com né? Com tempo, é com. Não adianta. É, encosta mais, né? É, eu acho que é com o tempo. Tenho muito o que aprender ainda. Mas é só praticar. É só praticar, mas é. Se eu for fazer agora, eu não vou conseguir, claro, né? Não sei. Quer tentar? Não, é melhor não. É melhor deixar quieto. É, você é da cidade, você é paulista, né? Você é da eu cidade. Eu nasci no estado de São Paulo, mas eu nasci na cidade de Atibaia, no interior de São Paulo. No interior de São Paulo. É, eu tô aqui morando em São Paulo há, vai fazer 5 anos esse ano. Vai fazer 5 anos e mora... Que eu moro aqui em São Paulo. É. Onde você mora aqui? Pode falar? Na região ali? Perto ali de Congonhas. Aqui, Jabaquara. Aqui perto. É, Jabaquara. Aqui perto, né? Uhum. Porque eu vejo muito a galera, que eu tava falando fora do ar, né? A galera fazendo esse show na rua é um espetáculo. Muito, muito, muito... É, inclusive, não sei se você... quarta-feira, né? É, não tô lembrado o nome do rapaz que vai abrir o show lá no Teatro do Ator. Na semana que vem? É, na semana que vem. É mesmo? Não sei se podia falar, mas eu já falei. É quarta-feira, um rapaz que o Fernando encontrou lá na... Porque o Fernando não. É assim, ele, é que ele falou pra mim outra vez, se eu vou passando, aí eu escuto assim... Eu vou ali, que eu acho que ali tem uma coisa que presta, tem uma coisa boa. Porque na rua tem tantos artistas independentes que vão lá, que tem trabalhos muito bons. E vão lá e se expressam, e o seu ofício, o seu profissional, eles levam pra rua isso. E é muito, eu acho que é muito legal a gente valorizar e dar atenção pra esses artistas que têm a sua profissão e exercem na rua, que é um lugar público. E é muito bem-vindo, arte na rua. É, isso é legal, isso é legal. E principalmente quando tem pessoa... mais uma vez, o Fernando, até que ele comentou comigo... Comigo não, com o diretor lá da Onda FM, né? Nós conversamos, falou, ó... Eu trabalho dessa maneira. Eu vou passando, eu vejo alguma coisa, me chama a atenção, eu paro e vou olhar o que é mesmo. Eu vou olhar e isso ali já é um trabalho, talvez, para a pessoa e até para mim. Eu crio alguma coisa daqui, em cima daquilo... E não foi diferente, acho que ele passando para dar com a mão. Tá passando? Olha que legal. Legal. Ao vivo e a cores. E aí? Aí ele encontrou esse rapaz lá na Paulista, fez o convite, não tô lembrado o nome dele agora. E quarta-feira, pelo que eu entendi, ele vai estar abrindo vai o show. Vai fazer do jeito Manu. Que você fez lá, vai fazer lá para nós. É maravilhoso. Maravilha. É maravilhoso. Quero então saber tem que dar que oportunidade é né, para as pessoas. E pessoas boas. Pessoas boas mesmo. Pessoas boas. Vamos cantar mais? Vamos não, você mais. Canta, porque eu não, só canto se fechar a porta, porque ninguém sai. Tranquilo, tá bom então, quebra tudo aí. Arthur! Arthur Contarte. Isso mesmo. Obrigado, Valentim. Essa próxima música é uma música autoral. Se chama Anjo. Eu compus isso em 2013. Espero que gostem. Thank you.
Machado. Ô, rapaz! Arthur! Arthur Contardi. Ah, eu preciso de ajuda pra falar o nome. Eu vou aprender que eu sou novo ainda. É como se fosse um com noite, com dia, com tarde. Esse é nome piada. É seu nome profissional, né? É nome artístico, né? É nome artístico, né? É, não, é meu nome mesmo. É seu nome mesmo? É meu nome mesmo. Tá engraçado. A Lúcia, né, que fica brincando lá no teatro, quando eu cheguei ontem, aí, vamos zoando, né? Falou, ó, é Valentim de Souza. Eu falei, mas seu nome é Valentim. Mas seu nome? Eu falei, Valentim. Mas você deixa chamar, né, te chamar de Valentim, tem mais, meu nome é esse mesmo. Não tem outro nome, é esse mesmo. Vai descansar um pouquinho e depois você volta. Beleza. Tá bom? Obrigado, Valentim. Valeu, eu que agradeço. É isso aí, estamos com o programa Humor Valente Show aqui pela tvcinec.com.br e vamos curtir o nosso amigo por aqui, Rayone, aquele brega lá, aquele lá que a gente dá vontade de chorar. Sabe qual que é ele, Janaína? Que eu tomei um litro d'água ontem, só lembrando dessa música hoje, só lembrando do seu brega lá do Rayone Cavalcante, lá da cidade, da capital, né? Lá de Teresina, Piauí. É um grande parceiro aí. Tive o prazer de conhecer. Aliás, não conheço pessoalmente, né? A gente está sempre em contato aí, um grande parceiro aí, grande amigo. Tem mandado aí muitos contatos para o Valente Souza lá na Onda FM, na cidade de Caieiras, e também agora aqui na TV Cinec. Aquele abraço, Rayone Cavalcante. E o nosso amigo Ked Brasil, né, que está lá na cidade de Serra Talhada, Pernambuco, com certeza curtindo aí o programa Humor Valente Show. Ele aqui. Olha aí, ó. Ó. É. Pode deixar isso aí mesmo. Pode ser. Com o bom de sertanejo, vá! É o bom de sertanejo. Ela não larga eu, e eu não largo ela. Ela não larga eu, e eu não largo ela. E quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Foi hoje me bate. E quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer amor com ela. Ela não larga eu, tá bom. E eu não largo ela. Ela não larga eu, e eu não largo ela. E quando eu chegar lá em casa, e quando eu chego em casa, vou fazer amor com ela. Ai, que caba louco. Léo Poeta, no programa Humor Valente Show. Vamos cantar mais umas duas músicas aí pra arrebentar a boca do balão. Bora. Ô, Léo Poeta, só te perguntar. Mais pergunte. Você tem ido lá pra Pernambuco? Tive em Pernambuco em 2016. Ah, não, então foi bem. Recentemente. 2017 eu tive na Bahia, no começo, que foi a formatura, a solenidade de formatura da minha filha, que mora lá em Salvador. Hoje ela faz universidade lá. Ai, que legal. Com 18 anos já. Sabe o que eu tô te perguntando? Porque o nosso amigo Luiz Wilson, né? Luiz Wilson. Está lá, tá curtindo. Tá arrebentando lá, fazendo show. Só vejo lá no Facebook lá. Fez show no final de semana lá em Arcoverde. Foi um sucesso. Foi um sucesso. Conversei com a minha madrinha, né? Nossa madrinha, que eu disse a sua também, a Fatel Barbosa, né? Fatel maravilhosa. Fatel Barbosa, grande cantora mineira. Grande cantora. Adoradora do que é bom, gosta da cultura nordestina, do forró, pé de serra. Falar em cultura nordestina, né? Eu não vou falar agora porque não tem nada completo assim, tá? Mas vai ter um projeto aí do forró, né? Eu tive na reunião, eu fui no fórum. Ah, você já. Ah, então você tá. Eu fui na primeira reunião do Fórum Nacional para exigir que o IFAM registre o forró como patrimônio imaterial da cultura brasileira. Ai, que legal, eu sei que você não tava sabendo. Já, sou parte integrante do projeto, abracei a causa. Ah, que legal. Então, esta foi a primeira reunião que aconteceu terça-feira, dia 16. Ah, verdade. Foi terça-feira. Não, porque eu recebi o convite, ela me convidou. O convite. Né? Ela falou pra mim que chamou você. Falou pra você, né? E eu fiquei muito agradecido. Pô. Haverão outras reuniões, vai ter um evento grande pra isso, com todos os artistas que estão participando, todos os forrozeiros. O forrozeiro pé de serra. Safona, zabumba, triângulo. Forró de raiz. Forró de raiz. Não desvalorizando os outros, claro. Não. Mas assim, é um segmento que. Forró evoluiu e existe o forró estilizado, né? Existem outros segmentos. Mas a tradição gonzaguiana é o forró de raiz. Esse movimento começou na Paraíba, com uma senhora chamada Dona Joana, ela que é a idealizadora disso, e está tomando uma dimensão nacional, porque é preciso mobilizar todos os governos estaduais, todos os artistas do forró do Brasil todinho, que não são poucos, em todas as regiões do Brasil. Hoje em dia o forró está inserido.
Agora veja você, isso vai ser um exemplo maravilhoso de resgate cultural de uma nação. Ainda mais numa época, com certeza, Valentim, com certeza. Ainda mais numa época onde a banalidade e a modernidade tem uma tendência natural de marginalizar a cultura das pessoas. Não. E enfiar na cabeça delas que cultura é o que está na moda. Não é. A gente tem uma história, o forró no Brasil é centenário. Né? É, sem dúvida nenhuma. Temos o maior representante, que foi Luiz Gonzaga, que espalhou ele pelo Brasil todo. Não, mas que nem, né? Que nem o nosso amigo aí, Arthur. Né? Cultura de primeira qualidade. Não tem, né? Assim, pô, ele é dessa geração. Se tem os outros lá estourando, então por que não traz o forró também? Não traz, né? Daqui a 50 anos, o trabalho desse rapaz tem que ser valorizado. Tem que ser valorizado, porque é bem feito. Quem for contemporâneo daqui a 50 anos tem que falar: olha, o Arthur fez um trabalho bonito. Cantou bem, interpretou maravilhosamente bem. Da mesma forma que nós olhamos para o passado hoje e temos que bater palma para o que Luiz Gonzaga fez. O cara pegou a cultura nordestina e disseminou nos quatro cantos do país e no mundo. Trazer uma sanfona pro Rio de Janeiro. É sanfona, acordeão, lá nós chamamos sanfona mesmo. E toda aquela indumentária de couro do vaqueiro, do cangaceiro, e ele ia pra televisão de chamasse daquele jeito. O cara fez história. É mais do que justo que o forró pé de serra se torne patrimônio imaterial da nossa cultura. Eu fiquei muito, muito, muito grato, né? A Fatel Barbosa lembrar do Valente Souza lá da Onda FM, na cidade de Caieiras, né? Pra estar no meio desse projeto aí. E acho que mês de abril, por aí assim, vai ter um grande evento. Vai fechar aí essa festa aí, 3 dias de festa, e eu tô dentro. Isso. Tá bom, eu não. A ideia não posso é mobilizar os governos para que todos os estados contribuam para que o IPHAN tenha recursos para fazer todo o trabalho antropológico para chegar ao registro do forró como patrimônio imaterial de nossa cultura. É isso aí. Isso é bom. Vamos cantar? Bora! Vamos cantar Léo Poeta no programa. O programa Humor Valente Show também é cultura e informação. Opa! Ó, Léo Poeta. Se é Léo Poeta, ouvindo, vem! Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Lá no meu sertão é bonito ver a bicharada no amanhecer. Lá no meu sertão é bonito ver a passarada cantando pra você. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Cavalo religioso lixando, solto no cercado, vaqueira boiando, tangendo gado, bezerro berrando, preso no curral, sabia cantando canção matinal. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Martais em orquestra lá na cominheira, carrincha faz ninho no pé de figueira, galinha cantando, cachorro latindo e um velho sentindo saudade de batadeira. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Sofia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Lá no meu sertão é bonito ver a bicharada no amanhecer. Lá no meu sertão é bonito ver a passarada cantando pra você. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Cavalo relinchando, solto no cercado, vaqueira boiando, é isso aí. Tange educado, bezerro berrando, preso no curral, sabia cantando canção matinal. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Pardais em orquestra lá na cominheira, carrincha faz ninho num pé de figueira, galinha cantando, cachorro latindo e um velho sentindo saudade de matadeira. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita jumento, sapo pega gia.
Galo canta, macaca assovia, apita, jumento, sapo pega gia. Galo canta, macaca assovia, apita, jumento, sapo pega gia. Segura, Valentim! É isso aí! Isso é o bom Valente Show ao vivo! Léo Poeta e o grande Arthur. Oh, grande Léo Poeta. Rapaz, como é que é? Galo canta? Galo canta, macaca assovia. A pessoa, se fosse o contrário? Apita, jumento, sapo pega gia. Ai, que legal. Sapo canta gia. Pois é, é que isso é cantiga de domínio público, né? As crianças do Nordeste, na minha época, claro, hoje em dia as cantigas de domínio público, eu nem sei quais são. Mas na minha época eram essas coisas inocentes. Galo canta, macaco assovia. E eu cresci ouvindo essas cantiguinhas. E aí eu montei essa música. Inclusive tem uma que vai sair no CD de 2017, que chama-se Gata Pintada. 2018. Gata Pintada. Eu parei de falar 2017 semana passada. Eu tava, é que é tão recente, né? É tão recente. Eu tô lá na Onda FM. Bom dia, hoje são 6 horas e 3 minutos. Hoje é dia 10 de janeiro de 2016. Ah, não, é 2017. Passou 2018. É isso aí. Ô, Léo Poeta, você vai descansar um pouquinho e volta depois? Descansar um pouco. Vamos pôr o nosso amigo ali para Arthur. Artista retado, né? Arthur! Arthur, chega para cá. Arthur, vai de banco? Um pouquinho? Ô, rapaz, agora sim, agora. Vamos lá então? Vamos. Rapaz, eu vou chegar em casa, hoje eu vou quebrar a cama, vou ensaiar esses pulos aí, se eu não aprender, mas eu quebro a cama. Arthur, vamos pra cama. Vai valer a pena. Bom, Valente Show. Legal. Essa música se chama Vem Viver, porque será que nós estamos vivendo a nossa vida como ela merece ser vivida? E às vezes, pra viver ela de verdade, a gente tem que sair da nossa zona de conforto de vez em quando. E isso é bom. Pra balançar todo mundo, precisa ter disposição de algum lugar ou de outro alguém que se disponha por você. De vez em quando eu desisto, não sou de ferro e nem você. Será que um dia vai mudar situação que vem e vai? E vem viver, rodar pelo mundo. Vem viver, rodar pelo mundo. Conhecer o que deste mundo. Rodar pelo mundo. A gente vive correndo pra quê? São poucas horas pra viver. Que hoje tem tanta coisa pra fazer. Que acabo não tendo tempo pra ninguém. Então, pra balançar todo mundo. Será que um dia vou saber desse lugar ou deste alguém que me acorde pra viver? Então vem viver, rodar pelo mundo. Vem viver, rodar pelo mundo. Conhecer o que deste mundo. Vem viver, rodar pelo mundo. Rodar pelo mundo, conhecer o que deste mundo. Vem viver, rodar pelo mundo. Rodar pelo mundo. Rodar pelo mundo.
acabou? Arthur! Epa! Arthur! Senhor Valentim! Ah, antes que eu esqueça, quinta-feira, não lembro se aconteceu, o show, tem um telefone, né, pra show. Quinta-feira o apresentador não passou nem não pediu nem telefone dos artistas, tá vendo? Que ah, coisa, né? Contato? É, contato. Você disse? É, contato. Eu tenho Instagram, tenho Facebook também, que pode ser um acesso, um contato pra poder entrar. Isso, tem isso. Um número, tem um número também que é 9-9935-6398. Leva o Arthur pra qualquer lugar que quiser fazer show. Não, é forró, né? Claro, claro. É, animar forró, festa de casamento, aniversário. Sim. Isso. Aí é, forró, o Léo. E se for pra cantar poema assim, canção, é comigo mesmo. Ai. É bem eclético, hoje está bem eclético. Maravilha. Que tempo maravilha. Nós temos aí, Adriano? Que tempo nós temos aí? Tá? Que tempo. Hã? Ah, então vamos cantar mais uma? E nós vamos cantar com mais uma. Poeta, vamos cantar mais fechar uma? Fechar com Elis. Com Elis? Elis Regina. Oh, rapaz. Epa. Ah. Tomar uma então pizza. Vai tomar alguém? Toma alguém aí. Enquanto isso, amanhã, 6 horas da manhã, tô ferrado lá na Onda FM de Caíras. Ô, Léo Poeta. Não, vem aqui. Léo Poeta. Telefone para contato do Léo Poeta é São Paulo 11-9-4856-8395. Repetindo, ó. 11. Repetindo, porque quinta-feira não aconteceu, né? Fala do. Eu vou falar agora de quinta passada. 11-9-4856-8395. Dá até para cantar. Tá certo, então. Vai lá, Arthur. Rebenta, vai lá. Obrigado. Em guerra, você não imagina a loucura. O ser humano tá na maior fissura, porque tá cada vez mais down the high society. Down, down, down the high society. Down, down, down the high society. Down, down, down the high society. Forria, porque tá cada vez mais down the high society. Down, down, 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 down. Tá ficando russa. Muita patrulha, muita bagunça. O muro começou a pichar. Tem sempre um Ayala pra tolar. Alá, tá cada vez mais down the high society. Down, down, down the high society. Quem fala é da terra. Pra variar, estamos em guerra. Você não imagina a loucura. O ser humano tá na maior fissura. Porque tá cada vez mais down the high society. Down, down, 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 down the high society.
gente fina é outra coisa, meu bem. High society, high society, high, high, high society. Down, down, down the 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 high society. Down, down, down. Deus. Arthur! Yes! Arthur! High society zero. Rapaz, ó, só posso dizer muito obrigado aí, Valentim, por ter aceitado o convite, vir participar do programa Humor Valente Show nessa tarde de quinta-feira, né? E sucesso, meu querido, cada vez mais. Eu, tá bom? Igualmente, Valentim, muito obrigado pela recepção, toda a equipe, gratidão. Léo, você também arrasou, grande artista. Valentinho, muito obrigado. Falou, brigadão. Valeu, senta, cara, ali, depois nós batemos mais papo. Vamos fazer vamos fazer um retrato, né, lá em cima, um retrato, é. Vamos. Lá na Paraíba chama retrato, então você paulista vai aceitar o retrato também. Epa, vamos lá. Descansa ali. Pra... Tá bom? É isso aí, Arthur, no programa, eu ia falar Portal do Sucesso, olha, que já foi, né? Tá lá do outro lado. Tá bom, sucesso, minha querida. Arthur, no programa Humor Valente Show, aqui pela tvsnack.com.br. Vem aqui, Léo Poeta, pra nós fechar o programa. Olha, com de chave novo. De ouro. E quinta-feira nós tá de volta, né? De volta, se Deus quiser. Vamos cantar? Cantar a saideira? Bora, bora. Saideira, é? Shot pro povo. Shot? Shot. É o shotinho? É o gibão de vaqueiro agora, né? Ah, o gibão do vaqueiro, é ele. É isso. Primeiro, primeiro do outro. É o primeiro do outro, enquanto... É. Gibão de Vaqueiro, que é a música que o Busão do Forró regravou e tá me carregando aí Brasil afora. Que maestria, bom, né? Isso é muito bom. Foi muito legal, sim. Eu tava conversando com a menina ontem lá no teatro, né? Aí eu perguntando se ela conhece o... Né? Você conhece o Léo Poeta? Tá comigo no projeto lá no TVC Deck? Não, não conheço, não tenho lembrança. Você conhece o Busão do Forró? Conheço os grandes sucessos. Conheço, a gente até conhece as coisas. Mas que às vezes a pessoa não fala do não. De quem? O compositor não é tão divulgado. Né? Não é tão, seria. Eu tenho por hábito e por opção gravar só as minhas músicas para não estragar nada de ninguém. É. Você comentou uma vez lá no Feijão de Cola. Se eu estragar, eu estragar a minha mesmo, que não tem. Ele pode gravar o que quiser, porque o cara canta, né? Eu tenho que cantar o que é meu para não bulir com as coisas dos outros e não dar problema, né? Tá. Bora. Ok, já? Tá ok. Vamos lá então. Olha o gibão de vaqueiro aí que carrega Léo Poeta Brasil afora com o Busão do Forró. O novo Alexandre. Cada um nessa vida tem um dom. Tem muita gente que chama de profissão. O sanfoneiro com a sanfona faz o som. E o padeiro com a massa faz o pão. Quem é doutor usa sempre uma gravata, mas a chibata segue na mão do carreiro. Na medicina há quem troque o coração, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. O marceneiro usa trena e o serrote. O motorista usa câmbio e direção. Malabarista corre, pula e dá pinote. Caminhoneiro não sai do seu caminhão. Quem é artista usa o palco pra viver. Para vender o vendedor é bem ligeiro. Agricultor planta semente no chão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. O professor usa papel e caneta, policial usa lei para prender. O chaveiro põe na porta a maçaneta, o açougueiro corta boi para viver. O cozinheiro faz comida e mata a fome, traz o seu nome e uma carta ao carteiro. Pra fazer música tem meu amigo Digão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Todo mecânico bota o carro pra rodar, o jardineiro faz a planta florescer. O tapeceiro reforma e cobre sofá. Lá no sertão tudo é festa se chover. Quem é enfermeiro sempre usa o avental. Lá no curral conta o gado fazendeiro. Aí é pintor, pinta parede e chão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Quem é pintor, pinta parede e chão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Ei, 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 assim é bom. E todo mundo nessa vida tem um dom. Ei, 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 pra que sofrer? Foi Deus que deu, deu pra mim, deu pra você. Ei, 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 assim é bom. E todo mundo nessa vida tem um dom. Ei, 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 pra que sofrer? Foi Deus que deu, deu pra mim, deu pra você. Bora, Valentim!
isso aí, meu. Um movimento show, menino. Cada um nessa vida tem um dom. Tem muita gente que chama de profissão. O sanfoneiro com a sanfona faz o som. E o padeiro com a massa faz o pão. Quem é doutor usa sempre uma gravata, mas a chibata segue na mão do carreiro. Na medicina há quem troque um coração, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Um marceneiro usa trena e o serrote. O motorista usa câmbio e direção. Malabarista corre, pula e dá pinote. Caminhoneiro não sai do seu caminhão. Quem é artista usa o palco pra viver. Para vender, o vendedor é bem ligeiro. Agricultor planta semente no chão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. O professor usa papel e caneta. Policial usa lei para prender. O chaveiro põe na porta a maçaneta. Açougueiro porta boi para viver. O cozinheiro faz comida e mata a fome. Traz o seu nome e uma carta ao carteiro. Pra fazer música tem meu amigo Digão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Todo mecânico bota o carro pra rodar. O jardineiro faz a planta florescer. O tapeceiro reforma e cobre sofá. Lá no sertão tudo é festa se chover. Quem é enfermeiro sempre usa um avental. Lá no curral conta o gado fazendeiro. Quem é pintor pinta parede e chão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Quem é pintor pinta parede e chão, mas na corrida de mourão tem o gibão do vaqueiro. Ei, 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 assim é bom. E todo mundo nessa vida tem um dom. Ei, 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 pra que sofrer? Foi Deus que deu, deu pra mim, deu pra você. Ei, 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 assim é bom. E todo mundo nessa vida tem um dom. Ei, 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 pra que sofrer? Foi Deus que deu, deu pra mim, deu pra você. Ô, oh, rapaz! Show de bola, Valentim! Programa obrigado. Humor Valente Show está chegando mais um final, né, André? Chegamos, acabou! Chegando mais um final do programa Humor Valente Show aqui pela tvsnec.com.br. E quinta-feira estamos de volta, né? Imensamente agradecido aí pelo convite. Eu que agradeço. Estou à sua disposição. Eu que agradeço, estamos juntos e misturados. Obrigado, André, e as meninas. Mandar rapidinho uma boa tarde aí pro meu nosso amigo aí, Lucas de Alencar, que é o meu padrinho de televisão. Pra quem grande não sabe, Lucas. Né? Ele que me jogou na televisão um ano e pouco, eu tô aqui já, tá vendo? Olha que beleza. Tá bom. Fica com Deus, lembrando, amigo, tem espaço pra todo mundo. Vamos respeitar a todos, pra todos poder ter respeitar. E vamos entrar pela porta da frente, porque na hora de sair é muito mais legal, né? Pra entrar pela porta do fundo vai sair por onde? Se ninguém entendeu, quinta-feira eu falo. Até direitinho. Porque pra quem tá indo, quem tá vindo é quem tá indo, né?